Continuando as nossas dicas sobre os cuidados que a gente tem que ter no verão com a saúde dos olhos, além do uso dos óculos escuros, eu enumerei outros três itens que eu achei muito importante para a gente lembrar nesse período do ano. Então, o primeiro é o cuidado com o filtro solar na região dos olhos. A gente sabe que essas loções de proteção solar, elas não são designadas especificamente para a região perioculare. E elas podem causar algum tipo de reação ou alérgica ou tóxica quando entra em contato com a conjuntiva. Então, nos adultos e nas crianças, tem que ter muito cuidado com a região perioculare na hora de aplicar o filtro solar e não só na hora de aplicar, mas também depois, no decorrer do dia, quando com o suor ou com o mergulho no mar ou na piscina, ele começa a escorrer. Então, a gente tem que sempre procurar o contato, evitar o contato direto desse tipo de substância com a conjuntiva, com a superfície dos olhos especificamente. Essa é a primeira dica. A segunda dica é a gente tem que ter muito cuidado com o uso de lentes de contato na piscina e na praia, porque é muito comum a contaminação, essas águas estarem contaminadas e gerarem alguma doença infecciosa, alguma lesão infecciosa da superfície ocular, da córnea e até uma úlcera de córnea. Então, o ideal é que quem usa lente de contato não tenha o hábito de mergulhar na praia ou na piscina ou no chuveiro, que seja, com a lente de contato para evitar contaminação e doenças infecciosas um pouco até mais graves. E a terceira coisa que eu acho importante a gente lembrar é que nesse período do ano, por ter um calor muito intenso, a gente tem que aumentar o número de vezes em que a gente tem hábito de usar lubrificante ou colírio de lágrima artificial. Quem não tem o hábito do uso, é importante criar o hábito do uso porque são substâncias que renovam a superfície ocular. Então, eu vou falar num próximo programa um pouco mais detalhadamente dessas substâncias especificamente, mas é muito importante a gente usar nesse período do ano, principalmente em dias muito longos de praia.